Isso aqui é a famosa lareira canadense. Como que essa lareira canadense funciona? Ela é um sistema de combustão fechada, que ela vai aproveitar o máximo de calor. Seu funcionamento pode ser descrito em algumas etapas que eu vou te mostrar aqui. A queima eficiente da lenha. O fogo ocorre dentro de uma câmara fechada. Vocês estão vendo aqui, ó, que é uma câmara fechada, que vai controlar a entrada de ar, garantindo uma queima mais completa e econômica. Com isso, o calor que é gerado é armazenado e distribuído de forma mais eficiente, aquecendo o ambiente por convecção ou irradiação. Os resultantes da combustão são expelidos por uma chaminé, minimizando emissões e fuligem no ambiente interno. A gente está aqui, ó, na suíte. Todos os cômodos aqui desta casa têm esses dutos de distribuição de calor, que vai tornar o aquecimento mais uniforme, deixando todo o ambiente, todo o pavimento na mesma temperatura. E para mais dicas como essa, sigam este perfil.